Fala galera, beleza? Que é o Vitor. Tá começando agora mais um vídeo aqui nesse canal. Hoje aconteceu uma coisa triste com a minha casinha. Nossa, que trágico. A única coisa que sobrou foi eu morar na casa da árvore. Vou até pausar o vídeo aqui pra vocês verem como é que ficou. Bom galera, já tô aqui perto da minha casa de frente. Vocês pensam: ah, Vitor, larga de ser mentiroso. Não destruiu nada, não. Olha aqui. Meu Deus, olha só. Olha só o resultado da minha casa. Pera, eu vou colocar aqui no modo criativo e já volto. Bom galera, já voltei. E olha aqui o resultado da minha casa. Aqui no andar de baixo, a única coisa que sobrou foi isso daqui. E os bolos não sobrou. O rádio pelo menos ainda funciona. Triste. Nossa. Olha que triste. Minha casinha toda destruída já. Não adianta mais nada. Olha só. Meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Olha que trágico. Não adianta. Bom, galera, já coloquei no modo sobrevivente. E a única coisa que sobrou foi a casinha da árvore. Que eu fiz pra mim e pra Sara. Triste. Viu? Não faz uma lareira. Eu não sei falar direito o nome. Lareira? Pera, eu já volto aqui. Rapidinho. Foi pra mim tentar falar lareira certo. E agora eu não sei se eu tô falando. Se eu tô falando certo, escreve aqui nos comentários. Se eu tô falando errado, escreve aqui nos comentários. Tá? Mas foi muito triste mesmo. Minha casa tá destruída. Eu tô muito triste mesmo. Olha ali minha casa, tadinha. Ela era tão nova. Agora eu vou andar, né? De carrinho. Uhul! Uou! Uou! Uhul! Que legal! Tá muito legal! Uhul! Uhul! Yes! Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Valeu, falou e tchau. Eu sei que tá muito louco.